Salve mitos, beleza? Sejam bem-vindos ao canal, estou trazendo mais um vídeo de reação pra vocês, beleza? Adoro! O documentário banido do Japão. Bora ver esse vídeo naquele mesmo esquema de sempre pra vocês verem minhas reações. E quando se trata de alguma coisa relacionada ao Japão, algum conto, algum mistério, alguma coisa do tipo, nesse caso aqui é um documentário e pela thumbnail parece ser uma coisa bem bizarra, o bicho pega geralmente. Eu não coloquei aquele pano preto aqui porque eu tô querendo mudar mais uma parada aqui, então... E também um trabalhozinho que dá, então eu preferi já começar logo o vídeo desse jeito aqui mesmo, tá? Com um quarto escuro, piscando ali e é isso, tá? Mas bora acompanhar aqui naquele mesmo esquema de sempre pra gente ver que documentário que é esse lá do Japão que foi banido e... O negócio deve ter sido bem medonho. Então, só bora acompanhar aqui, beleza? Com certeza. Antes, por favor, deixa seu like, se inscreva no canal, ativa o sininho. Se você for novo ou novo no canal, sejam bem-vindos. Haters, a poderosa Black Sharks tá aqui. Pegue, beija à vontade, continue me dando visualizações. E aproveita pra nadar com o tubarão. Vem brincar comigo, vem. E sem enrolação, sem demora, bora para o que interessa, direto para o react, é claro, depois da vinheta. Valeu. O que você está prestes a ver é uma filmagem arquivada de uma certa produtora de TV? Ah. Opa, tudo belezura? Beleza. Aqui fala Renato Uzi, seguinte... Esqueci de falar, gente, é o Renato Uzi, o nome desse vídeo aí do canal, no caso, né? Acho que foi mal. Quão estranho o paranormal precisa ser para que se considere real? A pergunta parece sem sentido, mas pare e pense. Qual é a linha entre um vídeo aparentemente amaldiçoado, convincente, para algo extremamente bobo? Alguns youtubers experimentam essa linha toda hora, enquanto outros fazem seus testes na surdina. Oxi. Oxi. Um vulto estranho no fundo de uma sala, ou um som bizarro onde coincidentemente só escutaram após a gravação. Existe uma diferença de peso entre aqueles que gravam semanalmente com a mesma fórmula, usando uma câmera ruim, apontando pro nada, gritando e saindo correndo, chacoalhando a câmera feito um doido, daquele que te deixa genuinamente preocupado. Né? O blusão, por exemplo, é assustador por si só. Mas descobrir que de vez em quando um rosto bizonho aparece em seus vídeos, nossa, após um histórico de destruir, abre aspas, macumbas, gera perguntas, mas não uma resposta concreta. O súbito Cruzes. Desconhecido, às vezes, não terá solução. Uma das mídias que descobri recentemente que instiga essa curiosidade e busca do desconhecido ao telespectador é o chamado Documentary Kill, ou para os íntimos, Documentário Q. Uma antologia japonesa de 12 episódios que segue uma fórmula, alguma situação estranha será gravada e seu desfecho será tão estranho quanto. Cara, é isso que eu sempre me pergunto, por que é que a câmera sempre tem que ser com a resolução merda, tá ligado? Parece que os fantasmas só gostam de aparecer pra esse tipo de câmera, tá ligado? É interessante. Deixando claro que a ideia aqui não é ser um ARG, na verdade é só fingir ser um documentário japonês, dando uma estética única aos vídeos, principalmente por ser feito pelos próprios asiáticos. Hoje falarei de dois episódios, Mensagens Estranhas e um dos meus favoritos. Casa dos Espelhos. O episódio se inicia com um homem adentrando uma casa. Ele filma um pouco o redor, dando um foco estranho a alguns espelhos do local. Acho que está claro que espelho é o foco do vídeo, né? Sim, claro. Filmar todos os espelhos da casa, a câmera foi contra... Uma pequena entrevista com um homem das filmagens contextualiza a situação. A casa pertencia a amigos de sua mãe. De início, foi contratado para mostrar o estado da residência, pois estava vazia. Porém, depois de um tempo, informaram que precisaria filmar especificamente os espelhos. A entrevista então se mescla com as gravações feitas pelo rapaz. Sim. Aparentemente, antes do lugar ser abandonado, moravam ali uma mulher, seu marido e uma idosa com demência na qual estava sob seus cuidados. Enquanto o casal estava no shopping, nem temos de ler. A velha é o que qual tá... estava sob seus cuidados. Tá, o casal vivia com uma velha com demência. Ah tá, ele acabou de falar o quê? Tava escrito aí. Enquanto o casal estava no shopping, a velha desapareceu, tipo, sumiu mesmo. Todos os quartos estavam trancados por dentro, não tinha sinais de arrombamento, então era impossível a mulher ter fugido, principalmente levando em conta o seu estado mental. A ideia de um invasor também não era aceita. Nem mesmo a polícia conseguiu achar alguma pista, nunca mais a encontraram. Nossa, que bizarro. Ela sumiu. Um tempo após o sumiço, a esposa começou a dizer, abre aspas, minha mãe está no espelho.
Ela tá lá. Foi difícil entender o que realmente estava acontecendo. Alguns teorizavam que a mesma estava manifestando uma espécie de culpa pelo acontecimento, então acabaram se mudando. O trabalho do senhor, então, consistia não somente em mostrar o estado da casa, como também assegurar por meio de evidências de que a mãe não estava dentro dos espelhos. Okay. Na prática, todo quarto, sem exceção, possuía pelo menos um dos objetos onde a mulher se comunicava com o familiar. A casa é toda bagunçada e a gravação dá a impressão de veracidade. O que eu gosto desses documentários é que, na sua maioria, é bem pé no chão. Sem figuras aparecendo aqui, ali, e coisas bizarras e sons estranhos. Não, é o silêncio e a solidão que predominam aqui. O que é aquela merda? Que é isso aqui, mano? É bem pé no chão. Sem figuras aparecendo aqui, ali, e coisas... Olha lá, mano, é o cara dançando uma galinha pintadinha, andando lá assim, sei lá, um negócio esquisito, porque merda é essa? Parece uma pessoa com um saco na cabeça, ela... Bizarras e sons estranhos. Não, é o silêncio e a solidão que predominam aqui. A tensão do vídeo é mostrar espelho por espelho, esperando algo acontecer. Será que a mulher estava falando a verdade? O melhor é que o próprio cameraman está com receio de continuar a gravação. Nada demais acontece até checar o espelho de maquiagem. Outro espelho. O reflexo é o do homem que rapidamente sai da casa. Caraca, o que me pega nesse vídeo, além da atmosfera e conceito diferente, é que podemos teorizar a partir das poucas interrogações. A primeira é de que o abre aspas mundo do espelho que a história nos conta aparentemente é sim real e que objetos podem ser passados entre as realidades. Sim, para apoiar essa teoria, em diversos momentos, itens invertidos são encontrados. Pasta de dente, papel higiênico. A logo da caixa era para ser K2, mas na imagem está ao contrário. Outro detalhe interessante é a camisa do homem. Você deve saber que as letras da nossa roupa diante de um espelho ficam ao contrário. Exato. Isso se deve ao fato da refração. Ninguém liga! É verdade. O que acontece é que durante o vídeo, as consequências do reflexo não se aplicam à sua camiseta. Está legivelmente natural. O último detalhe é o armário abrindo sem ninguém dentro. Acredito que a mãe da mulher talvez tenha esticado seu braço pensando que sua filha estava de volta, mas saiu de cena ao ver um homem desconhecido. No fim, a história da Casa dos Espelhos é real? Deus não foi encontrado no espelho. Entretanto... What the f... Mano... Oxente, mano. Tem que dar uma olhada também na camisa do cara pra ver se de repente a camisa dele não está ao contrário. E aí ele, quando chegar no espelho, obviamente vai ficar normal pra ler. Eu não prestei atenção nisso também. Mensagens estranhas. Ih, rapaz... Strange Messages é um dos vídeos mais simples, porém ao mesmo tempo segue uma fórmula que funciona. Uma mulher começou a receber algumas ligações de pegadinha durante a noite. Incomodada, foi até a polícia, que a sugeriu comprar um aparelho externo com o intuito de gravar as chamadas como evidência. 30 anos, desde que comecei as gravações. Foram mais de 60 mensagens de áudio registrados na fita. Enquanto algumas eram mudas, outras só não faziam sentido. Oxi. É basicamente 5 minutos de mensagens abstratas e, num geral, nada tão assustador. Então, por que eu decidi mostrar ele aqui? O que o torna tão especial? Bem, aqui vai o motivo de tudo. Vai. Bom, agora vamos tentar tirar algo disso. Tudo que falarei a partir dessa parte é meramente uma teoria minha e de alguns viewers na área de comentários. Okay. A real é que no momento 4:14, por mais que o contexto tenha sido dado como indecifrável, podemos escutar levemente a frase "Eu estou no espelho". Essa frase pode parecer jogada, mas calma. Durante o unboxing do aparelho, uma embalagem muito utilizada por estabelecimentos de serviço de enfermagem japonês é mostrado.
a fita foi embalada com ela. Agora, lembra da casa dos espelhos? Sim. O casal estava cuidando de sua avó, fazendo a enfermagem dela. Esses dois pontos nos deixam claro. Existe uma ligação entre os episódios. Agora, a dona da fita, a que enviou aos estúdios todas as evidências, supostamente seria a esposa do casal que habitava a casa dos espelhos. Sendo os áudios, a da senhora com demência, presa dentro do espelho. O problema é, algo está desconexo e essa desconexão vem da última fita. Estou querendo conversar com você. Esse é o único áudio com legenda. Parece não ter nada demais, mas se observarmos bem, essa voz é... A da própria mulher. Então, ela recebeu uma chamada dela mesma? Pelo menos, existe a confirmação de que uma versão alternativa da proprietária existe no mundo dos espelhos. Ah, e não existe a possibilidade da mulher ter ligado para sua própria casa. Afinal, o vídeo deixa bem claro uma regra. O proprietário não tem... Não, e pera, bom, bem que é? Claro, uma regra. O proprietário não tem ideia de quem ligava. Ih, rapaz. E bom, eu acho que é aqui que o vídeo acaba. Eu só preciso deixar claro uma coisa. Eu não sei basicamente nada de japonês. As transições que eu fiz ficou esteticamente interessante, mas eu não sei se realmente são funcionais. Então se você fala japonês, eu peço desculpas e eu te peço pra me corrigir nos comentários caso tenha traduzido alguma coisa errada. Outra coisa que eu acabei não comentando durante o vídeo é o motivo do documentário ser banido do Japão. Por quê? Isso, na verdade, é subentendido nos próprios episódios. Aparentemente alguém tentou ocultar esses vídeos, então veio daí. De qualquer forma, entendi. Muito obrigado a todos que assistiram até aqui. Esse foi um vídeo um pouco diferente do comum, mas espero que tenham gostado. E nos vemos na próxima, meus amigos. Até mais, um abraço, falou, tchau, tchau, fui. Valeu, Desde já quero agradecer a todos os membros do canal por estarem contribuindo com o meu trabalho. É sério, o que vocês têm feito por mim tem me ajudado demais. E se você ainda não é membro deste canal, torne-se um membro para poder ver vídeos antecipados e também fazer parte do nosso grupo do WhatsApp e talvez outras coisitas mais. Um salve a todos do Agente Negão, valeu! Foi um vídeo interessante sim, mas não foi aquele vídeo pesado que eu achei que seria, tá ligado? Porque quando se trata de coisas como Japão, falando alguma coisa de documentário pela thumbnail, eu meio que associei as coisas aqui como sendo uma coisa muito pesada, tá ligado? Isso dado também ao último vídeo que a gente assistiu sobre o assunto que tinha Japão envolvido, tá ligado? No mais, o vídeo ele foi muito bom, por sinal, sim. Assim como você, cara, eu te entendo perfeitamente, Renato, acho que eu também não entendo nada de japonês. De inglês já não entendo muita coisa, de japonês então, putz que pariu, muito pouco. Então, por mim, tá de boa, porque o que você apresentou aí tá muito maneiro. E mesmo assim, o Japão sempre tem suas bizarrices, né? Por mais que esse vídeo aqui ele tenha sido um pouco mais tranquilo, por assim dizer, né? Ele ainda assim teve um pouquinho das suas estranhezas, sim, tá ligado? O link do Renato está na descrição, gente. Se vocês quiserem mais vídeos desse canal, deixem nos comentários. Esse daqui foi um pedido de um membro aqui do canal. Peço, por favor, que vocês também deixem aí nos comentários outros vídeos também, caso vocês queiram. Tá bom? Eu vou ficando por aqui. Não se esqueçam de dar uma olhada nesses dois vídeos que estão aparecendo aqui agora. Dá uma moral pro negão. Deixa like lá, deixa like aqui pra poder me ajudar. Vou ficando por aqui. E não se esqueça também de dar uma olhada no meu segundo canal, que o link também tá aí na descrição. Tá bom? Vou ficando por aqui. Até a próxima. E valeu!